Olá pessoal, sejam todos bem-vindos aí a mais um vídeo do canal Orquídea Rara, onde eu passo aqui hoje só para deixar vocês com água na boca, tá? Porque tem muitas por vir ainda. Mas já vou passar para vocês como que está ficando o jardim Orquídea Rara com as cattleyas intermédias. Olha isso, gente, olha que maravilha. Parece duas colorações diferentes, certo? Porém, elas abrem com essa coloração, até um pouquinho mais clara. Deixa eu ver se tem uma aqui que abriu recentemente, ó. Ela abre com essa coloração, aí ela vai dando uma pigmentação mais escura a partir do momento que ela pega sol. Se você tiver ela no vaso e você levar para dentro de casa, ela não vai ter essa coloração aqui, tá? Ela não vai chegar a essa coloração rosa como está aqui, tá? Ela fica na coloração que ela abre, né? Bem clarinha, até mais clarinha do que está aqui, porque aqui ela já pegou um solzinho, né? Então, já está criando ali uma pigmentação. Mas se você tiver ela no vaso, levar para dentro de casa, ela vai ter uma coloração diferente. Maravilhosa, né? Olha só isso. Vou passar, né, pelo jardim aqui para vocês darem uma olhada. Aqui tem mais dela abrindo. Aqui temos mais intermédia. Ah, esqueci de mostrar para vocês também aqui os vasos. Olha só. Olha quanta floração chegando por aí, gente. Isso aqui vai ficar maravilhoso, né? Muito lindo. Os vasos. Ah, aqui tem mais. Vou fazer um tour aí pelo jardim para vocês verem, né? Todas elas. Aqui eu vou mostrar para vocês, né, mais de perto. Fiz um videozinho rapidinho essa semana desse pedêndro. Olha só. Olha que maravilha, gente. Olha só o tamanho dessa haste floral. Linda, maravilhosa. A planta, cada haste dessa tem um metro e pouquinho, tá? Ela é gigante. Eu não sei se dá pra vocês terem uma ideia do tamanho que ela é aqui no vídeo, mas ela é gigante, tá? Maravilhosa. Essa planta exuberante aqui, ela estava caída dentro de um banhado numa árvore, tá? Já entrando em decomposição. Aqui as folhas dela, vocês podem observar, ó, que ela já estava tipo num lugar muito úmido e provavelmente, né, ia durar pouco tempo. Mas agora ela está aqui, gente. Linda, maravilhosa. E encantando o jardim Orquídea Rara. Logo já vai ter ali também, né? Mudinhas. Saindo muitas mudinhas ali, né? Para que a gente possa estar distribuindo ela aí nas matas. Linda, né? Encantadora. Agora vamos lá, né? Vamos terminar de ver aqui as nossas intermédias, porque elas vão ser o sucesso desse ano, gente. Ali, muita intermédia, ainda fechada, lógico, né? Mas logo já está aí tudo abrindo. Olha isso aqui, olha isso aqui, gente. É muito alto, tá? Eu não consigo chegar ali, mas tá uma planta assim exuberante, tá? De exposição, de tão linda. Olha só. Maravilhosa. Temos mais dela aqui. A gente também tá aqui com os olhinhos de boneca já, né? Prontos para abrir. Aqui, vamos ver, vamos ver. Essa aqui nunca floriu ainda, tá? Primeira vez. Então a gente ainda não sabe bem como vai ser a floração dela. Não sei se é uma intermédia, né? Ou é outra cattleya. Vamos esperar para ver. Gente, esse tronco aqui é o mais encantador que a gente tem aqui no jardim. Essa floração, ela dá uma floração muito grande, tá? É porque apesar de ser, né, uma cattleya intermédia, assim como as outras, elas possuem diferenças, né, uma planta para outra. Então essa daqui, ela dá uma floração muito grande e dura muito mesmo, tá? Depois, quando ela abrir, eu trago aqui para vocês fazerem a comparação. A gente tem mais ali. E o jardim Orquídea Rara
vai ficando por aqui, deixando vocês aí com água na boca, né? Pra estar esperando essas florações lindas que estão surgindo por aí. Olhinho de boneca também, vai dar um show de flores aqui, muito linda. Então, se você que não é inscrito ainda no canal, já clique em se inscrever, deixa aí seu like, que o Jardim Orquídea Rara esse ano, você não pode perder nenhum vídeo, tá? Muita floração, vai estar tudo muito maravilhoso. Agora que começou, né, a época da floração, então ali o auge da floração é outubro, novembro, né? Onde a gente vai ter aí muita coisa bonita aqui para estar mostrando para vocês. Obrigado a todos e espero vocês aí no próximo vídeo.